E então é assim, porque uma mulher boa é uma mulher limpa, e se ela é uma mulher limpa, ela é uma mulher boa. Há milhões e milhões de anos pôs-se sobre duas patas, a mulher era braba e suja e ladrava. Porque uma mulher braba não é uma mulher boa, e uma mulher boa é uma mulher limpa. Há milhões e milhões de anos pôs-se sobre duas patas. Não ladra mais, é mansa e boa e limpa. Uma mulher muito feia era extremamente limpa e tinha uma irmã menos feia que era mais ou menos limpa. E ainda uma prima incrivelmente bonita que mantinha tão somente as partes essenciais limpas, que eram o cabelo e o sexo. Mantinha o cabelo e o sexo extremamente limpos com um shampoo feito no Texas por mexicanos aburridos. Mas a heroína deste poema era uma mulher muito feia, extremamente limpa, que levou por muitos anos uma vida sem eventos. Uma mulher sóbria é uma mulher limpa. Uma mulher ébria é uma mulher suja. Dos animais deste mundo, com unhas ou sem unhas, é da mulher ébria e suja que tudo se aproveita. As orelhas, o focinho, a barriga, os joelhos, até o rabo em parafuso, os mindinhos, os artelhos. Era uma vez uma mulher. E ela queria falar de gênero. Era uma vez outra mulher e ela queria falar de coletivos. E outra mulher ainda, especialista em declinações. A união faz a força, então as três se juntaram e fundaram o grupo de estudos Celso Pedro Luft. Uma canção popular, séculos 19, 20 e 21. Uma mulher incomoda é interditada, levada para o depósito das mulheres que incomodam. Loucas, louquinhas, tantãs da cabeça, ataduras, banhos frios, descargas elétricas. São porcas permanentes, mas como descobrem os maridos enriquecidos subitamente, as porcas loucas trancafiadas são muito convenientes. Interna em terra. Uma mulher gorda incomoda muita gente. Uma mulher gorda e bêbada incomoda muito mais. Uma mulher gorda é uma mulher suja. Uma mulher suja incomoda, incomoda muito mais. Uma mulher limpa, rápido, uma mulher limpa. É o poema da mulher suja. Da mulher suja que vi na feira, no chão juntando bananas e uvas caídas dos cachos. Tinha o rosto sujo, as mãos imundas e sob as unhas compridas milhares de micróbios. E em seus cabelos longos, sujos, cacheados, milhares de piolhos. A mulher suja da feira, ela mesma uma fruta caída de um cacho, era frugívora pelas circunstâncias. Gostava muito de uvas, mas em não havendo uvas, gostava também de bananas. Uma mulher insanamente bonita um dia vai ganhar um automóvel, com certeza vai ganhar um automóvel e muitas flores, quantas forem necessárias. Mais que as feias, as doentes e as secretárias juntas. Já uma mulher estranhamente bonita pode ganhar flores e também pode ganhar um automóvel, mas um dia vai, com certeza vai, precisar vendê-lo. Uma mulher limpa aguarda pacientemente uma fila de transplantes de fígado. Não acharam um doador. Não pode fazer muito esforço, de verdade, nenhum esforço.
fica na cama esperando, sempre limpa e sempre alerta. Quando ligarem do governo para avisar que encontraram e que o fígado vem voando para habitar sua barriga, ela estará limpa, limpa como uma gaveta, pronta para nova vida, pronta para o novo fígado. Uma mulher gostava muito de escovar os dentes. Escovava-os com vigor. Escovava-os de manhã, de tarde e de noite, os três melhores momentos do dia. Escovava-os com muita pasta num movimento circular, alternando as arcadas enquanto recitava para dentro, para baixo, o Sutra Prajna Paramita ou a canção If I Had a Hammer. Ao cuspir, sentia-se muito melhor. Uma mulher não gostava de dizer uma mulher. O que ouvia era mamu. Também não gostava de dizer uma amiga, mami. E ainda outra mulher havia que não gostava de mamão, nem de mamô e muito menos de mamona. Uma mulher sóbria ganhou de Natal uma boia, mas ela nunca nadou, nem ela nem o marido. Quis saber o que a boia significava. A irmã que lhe deu a boia disse, boia não se explica, boia se usa. Depois lhe disseram, boia é para flutuar na água. Boia é para quem não sabe nadar. Boia é para criança. Não há nada mais estúpido no mundo do que uma boia. E, além do mais, aqui não há rio, lagoa, piscina. Era uma vez uma mulher que não perdia a chance de enfiar o dedo no ânus, no próprio ou no dos outros. O polegar, o indicador, o médio, o anular ou o mindinho. Sentia-se bem com o mindinho. Nos outros era sempre o médio. Por ela, enfiava logo o polegar. Não, nenhuma consequência. Obrigada. Obrigada. E agora eu queria chamar a Ju para... Não, acho que eu vou ler só isso mesmo. É. E então a Ju, ela musicou com o Renato Negrão, que é um poeta lá de Belo Horizonte. Musicou já várias coisas com ele, né, Ju? Mas desse livro aqui, tu musicou um só. E aí a gente musicou juntas um poema também. Quer? Você consegue... aqui, ó, quer ver? Se eu consigo aqui... Eu acho que eu vou para esse lado. Tá curto. Isso. Uhum. Pode escolher. Acho que pode ser. Aí você toca. Oi? Aí você toca também. Qual? Aquela que você fez. No meio, depois da... Alô? Estão ouvindo violão? Nossa. Pararararararara. Acho que é por isso que ele sentar aqui.
Tá bom. Pararara. Valeu, obrigado. Há milhões, milhões de anos, pôs-se sobre duas patas. Ela era braba e suja e ladrava. Dos acostamentos às lojas de departamentos, todos sabem e não se cansam de dizer. Uma mulher boa é uma mulher limpa, e se ela é uma mulher limpa, ela é uma mulher boa. Uma mulher boa é uma mulher limpa, e se ela é uma mulher limpa, ela é uma mulher boa. Uma mulher brava não é uma mulher boa, e se ela é uma mulher boa, ela é uma mulher limpa. Uma mulher brava não é uma mulher boa, e se ela é uma mulher boa, ela é uma mulher limpa. Há milhões, milhões de anos pôs-se sobre duas patas, não ladra mais, é mansa, é mansa e boa e limpa. Ela é uma mulher boa, ela é uma mulher boa, ela é uma mulher boa, ela é uma mulher limpa, ela é uma mulher boa, ela é uma mulher boa, ela é uma mulher boa, ela é uma mulher limpa. Há milhões, milhões de anos pôs-se sobre duas patas, não ladra mais, é mansa e boa e limpa. Ela é uma mulher boa, ela é uma mulher boa, ela é uma mulher boa, ela é uma mulher limpa, ela é uma mulher boa, ela é uma mulher boa, ela é uma mulher boa, ela é uma mulher limpa. Quer tocar aquela? Toca aquela, depois a gente toca o... Vem que eu seguro aqui. Opa! Desculpa. Certo aqui? É só uma vinhetinha, na verdade. Ela fez ontem. Thank you.
conjunto habitacional, tudo igual, só muda a cor. Você gosta de ser brasileira, de se chamar Virginia Woolf. Construção deve ser um conjunto habitacional, tudo igual, só muda a cor. Você gosta de ser brasileira, se chamar Virginia Woolf. Binária e azul, só muda a cor. Só muda a cor. Só muda a cor. Obrigada. Valeu. Eu queria saber... Patrícia chegou. Eu queria convidar a minha amiga Patrícia Lino, que... ela é portuguesa, ela é uma poeta portuguesa maravilhosa, e ela está passando um tempo em São Paulo, e eu pedi para a Patrícia se ela podia ler um poema aqui comigo. Pode? Por favor. Temos que aproveitar essa estada de Patrícia no Brasil ao máximo. Vem, Patrícia. Por favor. Senta aqui. Depois a gente vai encerrar com mais uma canção. Os homens, as mulheres, nascem, crescem, vêm como os outros nascem, como desaparecem. Desse mistério brota um cemitério, enterram carcaças, depois esquecem. Os homens, as mulheres, nascem, crescem, vêm como os outros nascem, como desaparecem. Registram com o celular, fazem planilhas, depois esquecem. Torcem para que demore sua vez, os homens, as mulheres, não sabem o que vem depois, então fazem uma pós. Os homens, as mulheres, nascem, crescem, sabem que um dia nascem, noutro desaparecem, mas nem por isso se esquecem de apagar o gás e a luz. Bem, depois dessa participação internacional, a gente vai encerrar aqui com mais uma canção, Juju, por favor. Obrigada, Patrícia.
logo, a gente vai estar lá. Só entrar lá. A gente está... Ah. Quer testar esse aí? Alô. Acho que tem que aumentar ele. Tá funcionando esse aqui? Tá. Pô. Fala. Não. Alô? Alô? Tá, mas tá baixinho, né? Pô, se não aparecer minha voz aqui, também vocês não estão perdendo muita coisa aqui nessa cantoria. Tá sim. Ó. Mas sério, vocês conseguem ouvir? Aquela hora tinha rolado, né? Alô? Ligou. Esse poema chama Mulher Depressa. Sim. Vamos lá, companheiro, vamos lá que eu tenho pressa. O mundo inteiro está mudando e ser trancado no banheiro. Vamos lá, companheiro, vamos lá que eu tenho pressa. O mundo inteiro está mudando e ser trancado no banheiro. O dia inteiro que se passa, companheiro, está com medo da mudança, companheiro. Você sabia que esse dia, companheiro, chegaria, e mesmo assim você se encontra trancafiado no banheiro, companheiro. Vamos lá, companheiro, vamos lá que eu tenho pressa. O mundo inteiro está mudando e ser trancado no banheiro. Vamos lá, companheiro, vamos lá que eu tenho pressa. O mundo inteiro está mudando e ser trancado no banheiro. Não tem revolução que aguente, companheiro. Dor de barriga a gente entende, mas já é tarde, está na hora, estou com pressa. Vamos embora que a história não zera, companheiro. Haja, escuta sua descarga, companheiro. É o amanhecer da maera, companheiro. Então se limpe, lave as mãos e vamos todos dar as mãos. Viva a revolução, companheiro. Vamos lá, companheiro, vamos lá que eu tenho pressa. O mundo inteiro está mudando e ser trancado no banheiro. Vamos lá, companheiro, vamos lá que eu tenho pressa. O mundo inteiro está mudando e ser trancado no banheiro. O dia inteiro que se passa, companheiro, está com medo da mudança, companheiro. Você sabia que esse dia, companheiro, chegaria, e mesmo assim você se encontra trancafiado no banheiro, companheiro. Vamos lá, companheiro, vamos lá que eu tenho pressa. O mundo inteiro está mudando e ser trancado no banheiro. Vamos lá, companheiro, vamos lá que eu tenho pressa. O mundo inteiro está mudando e ser trancado no banheiro. Não tem revolução que aguente, companheiro. Dor de barriga a gente entende, mas já é tarde, está na hora, estou com pressa. Vamos embora que a história não espera, companheiro. Haja, escuta sua descarga, companheiro. É o amanhecer da nova era, companheiro. Então se limpe, lave as mãos e vamos todos dar as mãos. Viva a revolução, companheiro. Juliana Perdigão. Angélica Freitas. É isso, gente. Muito obrigada. E agora a gente vai conversar ali fora. É. Mais uma, se for do repertório da Ju. Falei para ela, toca uma coisa aí, Ju, para nós. Então era isso, pessoal. Ah, da sereia? Ah, a da sereia? Da sereia, é verdade? A gente sabe fazer a... Acho melhor não. Gente, é segredo ainda, na verdade. Isso é do meu próximo livro. Eu até lembro algumas coisas que nessas 15, assim. Se você quiser... Então, a gente tem essa série de performances que a gente faz juntos, né? Que a Ju é minha namorada, daí meto ela nessas
coisa, coitado. Sorte. Aí eu escrevo umas coisas e mostro pra ela que justo o negócio que eu fiz aqui. E aí ela... A minha sorte é que ela pira nas minhas coisas, né, gente? Então... Pira total. E aí a gente fez uma série de poemas que a gente apresentou duas vezes já, que se chama Crianças Kids. Mas a gente usa máscaras, né? Pra... Eu uso uma máscara de porco e a Ju usa uma máscara de leão. Eu não sei como é que vai ser fazer sem máscara. E a guitarra, não sei o quê, mas vamos ver aqui. Criançada correndo na rua, não tem mais, não tem mais. Pedalando uma bicicleta, não tem mais, não tem mais. Estão todas atadas a tablets e os raios que saem da tela fazem danos às cabecinhas, promovendo esse comportamento, curtindo cursos neurais. Crianças kids, crianças kids, crianças kids, crianças kids, crianças de apartamento, mas não como nos anos 80. Crianças tecnologadas, mas não como nos anos 90. Crianças tecnológicas, mas não como nos anos 2000. Não é tempo de retrocesso, é tempo de crianças kids, crianças kids, crianças kids. Poxa vida, a gente tinha uns fanzines da hora e esqueceu. Esquecendo. Poxa. É punk rápido, é o gênero. É a primeira, é a abertura. É a abertura. E da sereia tem a primeira que eu posso tentar fazer. Faz. E aí tem essa outra série que a gente... Que eu digo que é a minha sereíada, porque é uma série sobre sereias anticapitalistas. E é isso, né? Sou eu sozinha agora que... Dá pra ver o violão, será? Tudo bem, os óculos me protegem. Não, mas tudo bem. Tá bem, amor. Não se preocupe. Quem vai pro mar terá medo que o seu navio se espatife no rochedo. Quem é do mar e vai pra terra sabe que no final se ferra. A sua cauda não se aferra nem na Grécia nem na Inglaterra. Inventado ou verdadeiro, que a sereia canta pro marinheiro. Ele poceira no ouvido, ou se atua no mastro, feito um bom marido, domador dos mares e da libido. Ninguém no mundo mais desenvolvido. Terá sido o maior peixe que já caiu na sua rede. Meio mulher, meio pescado, o maior troféu já conquistado. Ele sabe que nunca vai estar errado. E a sereia é um bicho desgraçado, mesmo que a deseje morta e escamada. O marinheiro tem medo da sereia. O marinheiro tem medo da sereia. O marinheiro tem medo da sereia. Obrigada, gente. Aí agora a gente tomou alguma coisa lá fora. Né? Valeu.